Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula de Arranjo 1. Eu sou Branco Bernardes e acompanho vocês nesta jornada. Esta é uma aula voltada para o curso de licenciatura em música. Na aula anterior, continuamos a tratar daquilo que eu estou chamando de sessão rítmica. E que no ambiente da música popular eles chamam de cozinha, né? Que é a base de um conjunto para escrever arranjos, né? Obviamente. E a gente viu o contrabaixo, vimos o primeiro instrumento, né? O contrabaixo, que faz a base de tudo. Mas na sessão rítmica nós temos também o piano. E aí, nosso assunto de hoje começa. A aula de hoje é na qual nós começamos a tratar do assunto piano. Piano não entendido como solista, mas piano entendido como fazendo parte dessa cozinha, né? dessa base de uma estrutura, de um arranjo, em geral, de música popular. O piano. Piano, obviamente, é um instrumento de conhecimento geral. Não vou me ater a detalhes de organologia aqui, mas a gente precisa, pelo menos, ter uma noção da extensão do instrumento. Extensão é um pouco diferente de tessitura, né? Extensão é o intervalo entre a nota mais grave e a mais aguda que um determinado instrumento ou voz podem emitir. O piano, ele vai do Lá 1 negativo, né? Tem mais uma maneira de você pensar, né? Se a gente pensar o Dó central, aquele que fica bem, é a primeira linha suplementar inferior da clave de Sol e a primeira linha suplementar superior da clave de Fá. Aquele Dó central, quando eu comecei a estudar música no século passado, e que não era possível ter aulas remotas pela internet, naquela época, no passado, considerava-se o Dó central como o Dó 3. Porque se pensava como Dó 1, duas oitavas abaixo do Dó central, que é a nota mais grave do violoncelo. No entanto, existem outras maneiras, e a maneira que é recomendada pela ANPOM, a Associação Nacional de Pesquisadores em Música, do Brasil, né? No Brasil, é considerar o Dó mais grave do piano como o Dó 1. O piano, pensando no piano, 88 teclas, né? Sessão normal, ele vai uma terça menor abaixo desse Dó 1, que é esse Lá 1 negativo. E vai no seu limite extremo a o Dó 8. Opa, eu saio agora de cena e vocês podem ver aí na tela onde fica o Lá menos 1 negativo e aquele Dó que é a última notinha lá do lado direito do teclado do piano. Para vocês terem uma ideia, ouçam a nota mais grave e a mais aguda do piano. Eu vou tirar o fundo, acabei esquecendo o fundo sonoro, né? Que eu chamo de fundo branco. Vamos ouvir de novo. Agora vamos ouvir de verdade a nota mais grave e a mais aguda que pode soar no piano. Essa primeira foi um Lá, né? Muito grave. E essa, a próxima, é aquele Dó 8 bem agudo. Dá para perceber que o piano ele tem uma amplitude, né? Uma possibilidades sonoras muito grandes.
O piano, como a gente sabe, é um instrumento valiosíssimo como solista. Aliás, eu já até havia comentado no início desta aula, né? Como solista, para efeitos orquestrais, né? Para quem gosta, por exemplo, de música clássica, que é o meu caso, por sinal, vejam, por exemplo, Petrushka, como Stravinsky trabalha o piano como membro da orquestra. Tá? O uso de efeitos, etc. Não como solista. Como solista, a gente tem todos os concertos para piano, desde Mozart, que obviamente era o forte piano. A gente usa este chamar de forte piano para distinguir do piano atual, né? O piano pós-Liszt, né? que tem uma construção um pouco diferente, mas de qualquer maneira já era piano, né? Um instrumento muito próximo desse, né? Até o Rachmaninoff, por exemplo. Né? As variações sobre o tema de Paganini podem ser muito interessantes para a gente entender como funciona o piano como solista. Não é o caso da nossa aula de hoje. O piano, ele pode ser usado, deve ser usado também, claro, se o arranjador quiser, especialmente nessa ideia da cozinha, como um instrumento de suporte harmônico, de base harmônica. Você também pode usar o piano para criar embelezamentos melódicos, ou seja, ornamentações em cima da melodia, respostas para o tema principal e assim por diante. Se você estiver escrevendo um arranjo para pianistas que estão muito acostumados com a linguagem e muito acostumados a improvisar, né? Especialmente o pessoal do jazz, da música instrumental brasileira e assim por diante, escreva um guia, uma guia, que é a progressão harmônica, só para o pianista não ter que descobrir na hora, embora esses pianistas tendem a ser muito bons mesmo, né? Eu já trabalhei inclusive com uma pianista organista e a sensação que eu tinha é que eu podia até amassar uma folha de papel jornal e dar na mão dela que ela ia conseguir descobrir como tocar aquilo ali. Mas saindo do anedotário, né, voltando aqui para nossa aula, escreve uma progressão harmônica, dá um esboçozinho da linha do baixo. Ou seja, acaba sendo muito parecido com as formas de escrita do período barroco. Claro, não o estilo necessariamente, mas o conceito. Ou seja, você precisa de um instrumento que dê uma base harmônica para o conjunto, seja para o cantor, seja para os instrumentistas, quais forem. E você tem um outro instrumento, né, um melódico, fazendo uma linha grave, né? Se você puder dar uma indicação para o pianista, vai ser muito bom. Saiu de cena agora e você tem algo parecido. A primeira pauta lá em cima é a linha melódica, né? A melodia. Na mão direita do pianista está indicado apenas as cifras e tem uma linha do baixo, que não é necessariamente... Eu até optei por essa versão. Vocês lembram de aulas anteriores de contrabaixo, né? Em que o contrabaixo, instrumento baixo elétrico, ele está se comportando com bastante destaque, né? Com solos aí no meio, né? E então, uma coisa é o instrumento baixo elétrico, outra coisa é a linha do baixo, né? O instrumento elétrico, ele pode executar a linha do baixo ou não, dependendo do que o arranjador queira. Isso já foi discutido antes. Mas no piano está lá a linha do baixo, a linha harmônica, né, do baixo, e as cifras da mão direita. Ele vai executar improvisando da melhor maneira possível, como ele faz. Então, a gente viu que pianistas que são competentes em improvisação, você pode ser um pianista muito competente,
mas não necessariamente seja competente em improvisação. São habilidades distintas, que algumas pessoas têm ambas, outras se especializam em uma ou em outra. Né? Colocou a guia, etc. Agora, se você quer algo específico no seu arranjo, um efeito, uma passagem ou alguma coisa que você vai pensar, aí você escreve onde for específico, para esse tipo de pianista. Porém, pode ser que você acredite que daquele dado conjunto, apenas as cifras, essa guiazinha, né, que eu falei, ela não seja suficiente. Pode ser que você tenha um pianista muito bom, mas que não ou não vai ter tempo de abordar a peça antes, ou não curte tanto, né, tô usando até uma gíria, né, mas assim, não pratica muito improvisação. Escreve. Se você quiser ter uma escrita que seja leve e rítmica, bem, estamos falando aqui de algo, estamos começando dentro daquilo que é muito básico. Então, a partir daquilo que é muito básico, o que você pode fazer? Mão esquerda do pianista. Lembra que a gente viu no baixo 2 no compasso? Faz aquilo. 2 notas por compasso. Estamos pensando que é o compasso tempo comum, 4x4, algo parecido. 2 notas. E na mão direita? Alterna. Pom, pam, pom, pam, pom, pam. Isso é muito comum, muito usual e funciona muito bem. Em geral, o simples funciona muito. Vamos ver aqui a nossa versão de Omana Deixo Ir. Ouçam e daí a gente vai conversar de novo. Muito bem, ouvimos, vamos voltar aqui para a nossa partitura, fazer uma pequena análise dela. Né? Então nós temos uma determinada harmonia que se optou por caminhar basicamente por compasso. A mão esquerda está tocando 2 por compasso, ou seja, os tempos de maior apoio, né, que são primeiro e terceiro. Eu não gosto de falar tempos fortes, mas são aqueles onde se apoia. Às vezes eles não são os mais fortes. Pode ser até que, dependendo do contexto, ele seja mais piano do que veio antes. Especialmente quando a gente tem uma relação de dominante no quarto tempo, que precede uma tônica no primeiro tempo do próximo compasso. Ou seja, tem uma tensão e um relaxamento. Então, eu prefiro chamar de tempos apoiados. Né? Em inglês eles falam downbeat e upbeat. Né? Ou seja, a mão esquerda apoia primeiro e terceiro e a mão direita os tempos pares. Muito tranquilo. Ouça mais uma vez essa mesma passagem. Claro que vocês percebem o adensamento, o direcionamento aqui nesses 2 últimos compassos dessa página. Bem, então digamos que eu quero uma escrita mais energizada, né? Um pouco mais pesado ou mais pesante do que está.
Mão esquerda. Essa aqui é a minha mão esquerda. Faz 4 no compasso, como a gente fez com o contrabaixo. E mantém a mão direita só nos pares. Percebam a diferença de peso entre essa versão, volto para aquela anterior, percebam a diferença entre ter apenas 2 tempos por compasso na mão esquerda e ter 4. 2 tempos agora. Comparando com a versão que utiliza 4 notas, né, ou 4 batidas, por compasso na mão esquerda. Lembrando, vamos maninha, que a gente viu antes, como é que ficaria vamos maninha usando esse conceito? 4 notas, agora alternando, né? Entre, como a gente já viu, né? Tônica, olha, primeiro grau e quinto grau, mas como nota, não como acorde, necessariamente, no compasso. E como fica nessa outra canção? Ouçam. Dá para perceber que quando a gente tem uma mudança, inclusive, de andamento e de, vou dizer, de modalidade mesmo, porque a outra canção, né, O Mana Deixa Eu Ir, está em tonalidade menor, e esta está em tonalidade maior. O caráter também muda um pouco, mas sintam como funciona o peso dessa mão esquerda e a relação dela com a mão direita. Inclusive, como essa mão direita, ela acaba dando um caráter levemente dançante, né? Porque você cria um acento, tem mais apoio dessa maneira nos tempos pares ou nos upbeats, né, do que nos downbeats ou nos tempos ímpares. Prestem atenção mais uma vez nessa partitura. Dessa maneira, como está escrito. Seguindo adiante, eu quero uma escrita mais densa ainda. Eu quero criar um efeito com mais densidade. Tá.
quero que seja pesado, né? Mão esquerda, faz dois no compasso, inverte agora. Cinco, todos os tempos, né, escrevendo a três vozes. Lembre-se que, basicamente, é uma escrita a quatro vozes. Aquelas dobras, basicamente, aquilo que vocês estudaram já é harmonia. Vocês aplicam no uso, na maneira como escrever. Então, acordes da mão direita a três vozes em todos os tempos. Voltamos aqui para o Mana Deixa Eu Ir. Ouçam. Vocês percebem como essa insistência, essa se martelando os quatro tempos, ela dá uma pesada no arranjo? Depende do que vocês querem, como vocês querem, qual o resultado desejado. Ah, eu quero uma escrita muito densa, eu quero que fique muito pesante, muito pesado. Abusa de tudo. Quatro notas por compasso na mão esquerda e também quatro, todos os quatro tempos a três vozes na mão direita. Percebam como ela fica muito pesante. E quando eu digo muito, não é uma crítica, mas é uma análise mesmo, né? O arranjador deseja isso. De andamento entre as duas versões, por aquilo que pareça. E esta aqui parece mais lenta do que a anterior. Bem, essas são possibilidades para vocês. Na próxima aula, eu continuo com mais possibilidades. A gente vai desenvolver isso, vai ampliar e ver outras maneiras e outros jeitos, como a gente fez com o contrabaixo. Por hoje é só. A atividade de casa vai ser o quê? No arranjo de vocês, vocês me darem essas possibilidades de escrita como atividade. Bem, muito obrigado por hoje. Foi muito bom ter estado com vocês e até a próxima aula.